Só na Casas você compra um apartamento e concorre a outro. Últimos dias da campanha Dupla Perfeita. Você compra o seu apartamento e concorre a outro e mais uma viagem onde você escolhe o destino. Você não pode perder essa Dupla Perfeita da Casas. Viu só? Bom, a promoção Dupla Perfeita da Casas está acabando e olha, essa é a sua chance de realizar o sonho da casa própria. Bom, diversas localizações, tem aí a região da Zona Leste ou Zona Norte para você, dentro do programa Minha Casa Minha Vida, com obras aceleradas a partir de R$209 mil e com parcelas que cabem no seu bolso, com condição que você pode pagar com certeza e ainda pode usar o seu fundo de garantia também. Você quer pronto para morar? A casa te oferece também pronto para você morar, com opções maravilhosas nas melhores localizações para você viver. Próximos ao metrô, as estações da CPTM. E você que quer, ó, até o único lançamento entre o Shopping Itaquera, o metrô e a Arena, você também conta com um lazer incrível. Se você gosta de lazer, são verdadeiros clubes para você morar, os condomínios da Casas. Todos com muito lazer e qualidade para você, com Wi-Fi nas áreas comuns, tomadas USB nos apartamentos. E lógico, a promoção que você não pode perder, Dupla Perfeita da Casas. Este aqui é o último mês, tá? Ó, onde você compra o seu apartamento, concorre a outro e uma viagem onde você escolhe o seu destino. E os canais da Casas para você entrar em contato agora, o site casas.com.br e tem também o telefone 4780-0000. Este é o último mês, aproveita!